Policiais militares do 5º Batalhão, comandada pelo Cabo Henry, lograram êxito em apreender esse adolescente de 17 anos portando uma arma de fabricação caseira calibre 36 no bairro Mariana, na zona leste da capital. Segundo informações da guarnição, eles estavam em patrulhamento pelas proximidades quando avistou o menor em atitude suspeita. O infrator, ao perceber a guarnição, tentou esconder algo em suas vestimentas. Os policiais então deu voz de parada e foi feita a revista minuciosa e foi encontrada essa arma de fabricação caseira em posse do adolescente. Estava em patrulhamento ali pelo bairro Mariana e pela avenida Barão do Amazonas. E esse elemento, quando ele avistou a guarnição, ele estava parado numa bicicleta e ele saiu sentido a Barão do Amazonas. E quando a gente fez a curva, percebemos que ele tirou algo da cintura e jogou para o matagal. Só não identificamos ainda o que era. E feito uma busca, dedo ordem de parada a ele, feito uma busca minuciosa nele, foi encontrado uma munição calibre 36, né, dentro das vestes deles. E feito a busca no mato onde a gente tinha avistado ele jogar, foi encontrado essa arma tipo caseira, né, que está sendo muito fabricada aí pela Zona Leste. E conversado com ele, o mesmo falou que está sendo ameaçado, já deram um tiro nele e ele deu essa justificativa para estar portando essa arma. Ele já possui passagem pelo sistema? Positivo, ele já tem passagem para um 5-7, já cumpriu pena por 6 meses e agora ele se encontra em liberdade assistida. Hein? Diante dos fatos, o menor recebeu voz de apreensão e foi conduzido para a central de flagrantes, onde ficará à disposição da justiça. As imagens são de Osinaldo Alencar e Yuri Fragoso para o plantão de polícia, o retrato da realidade sem retoques.